waking up to up, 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 up. Fala galera, bem-vindo ao canal O Apotecário, seu canal exclusivo de resenhas da perfumaria de nicho, índio ou alto luxo. De antemão aí, se inscreva no canal, dê aquele joinha, aperte o sino aí para receber as notificações, você será o primeiro a ser avisado das resenhas do canal. Avisei aí antes da virada do ano que ia chegar o verão. O verão ia chegar de qualquer forma. E a gente tá lá igual a Sarah Connor lá no filme do Exterminador. O coco tá rachando, tem perfume que tá evaporando. O coco tá rachando, tem perfume que tá evaporando antes da hora. Ar-condicionado, praia, ventilador, nada tá resolvendo. Igual lá a Sarah Connor lá no filme do Exterminador. Vou resolver aí fazer um top 5 perfumes para congelar o sol. Tem que fazer um top 5 aí bem diversificado. Perfumes extremamente refrescantes, que perduram na pele e fica toda essa vibe de refrescância prolongada aí. Quinto, Gerânio Pomoncier, de Frederic Mazza. Mais uma vez aí temos o nariz aí de Dominique Roupillon por trás, sem comentários para esse perfumista. O jogador principal aqui é hortelã e gerânio. O perfume é extremamente refrescante, perdura na pele, frescor prolongado, aquela vibe de colinos, perdurada. O dry down aí fica um pouco mais especiado. Quarto, Original Cologne ou Pure White, Creed. Perfume aí da linha exclusiva da Creed. Cuidado aí que se custa R$2,20. Borrifar na pele aí parece um perfume aguinha de chuchu, um perfume comum. Pelo preço que perde, o tempo tá passando, ele vai abrindo cada vez mais. E o frescor simplesmente não desaparece. Nessa explosão de bergamota, toranja, limão siciliano, pois leves toques de neroli, nota de pera sempre em evidência aí com essa nota de arroz, levemente atalcado, extremamente refrescante. Uma hora, duas horas, quatro horas, seis horas, oito horas, doze horas, dezesseis horas, vinte horas, a vibe de frescor não passa, gruda no osso. Isso aí que mágica fizeram aqui. Original Cologne. Terceiro, Nymphaea Caerulea, Régime des Fleurs. Senhores, essa casa eu já falei que é uma das 15 melhores casas da perfumaria de nicho do mundo. Os extratos dessa casa, a técnica de fabricação, os elementos das notas é surreal, é altamente definida. Aqui você tem um perfume aquático floral, você sente o mar, sente os peixes, sente todo o habitat aí do mar. Depois a coisa vai caminhando mais pro floral, tu sente a pétala, tu sente toda a parte do organismo das flores. Isso aqui é fora desse mundo, várias horas com essa vibe salina de mar, refrescante, com toques florais. Não te deixa nunca, não te deixa nunca. Uma casa que os frascos são bem pequenos e tem verdadeiras bombas dentro. Qualidade aí 7, 8K. Essa casa é tão ridícula, é ridiculamente linda essa casa. Você põe um cheiro, algum perfume nessa casa, pro amante aí de perfumaria natural. Ou naturalíssima, assustadora. Nunca vi algo assim. Nunca tinha cheirado nada nesse nível. Régime des Fleurs, Nymphaea. Segundo, September Country, Yves S. Uzak. Outra casa aí também fora desse mundo, September Country aí. Fume baseado aí com as notas de gin, absinto, gengibre, limões. A frescura estelar, desempenho estelar, frescor prolongado o dia todo. Frescor prolongado o dia todo, fume potente, poderoso, de uma trilha majestosa, prateleira de cima, bomba para congelar o sol. Primeiro, Spirit of Dubai. Senhores, eu que tinha me impressionado com o Bahar, da mesma casa, o perfume ainda não tem o frasco. Tem um decante 10ml que me enviaram. Isso custa uns 3 rins. Olha as notas desse perfume. Eu estou atônico, estou desde ontem. Perfume que me desconcertou.
Durra é um perfume aquático simplesmente deslumbrante, surreal, falta de adjetivos. Perfume extremamente poderoso, extremamente potente, abre com todo tipo de cítrico, toques frutais. Mas a nota de mar aí sempre é o protagonista principal. As outras notas aí, vibe de coco, tropical, hortelã. Se tivesse um perfume para congelar o sol, seria esse. Perfume aí mais de 24 horas de refrescância aí na pele. As notas são bem apertadas, não tem pontas soltas. Com essa nota de mar aí sempre em evidência. Leves toques gourmand, frutal. Ridículo, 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 ridículo. Que perfume ridículo. Esse aí foi meu top 5 perfumes para congelar o sol. Uma vez na perfumaria de nicho, sempre na perfumaria de nicho. Um abraço e até a próxima. Valeu!